Momento Esportivo. O Goiás venceu o Sport por 1-0 em Araraquara e classificou-se à semifinal da Copa São Paulo de Futebol Júnior. O Esmeraldino abriu o placar com Pedrinho aos 14 minutos de jogo. Viu os rubros negros acertarem 3 bolas na trave e segurou o resultado até o fim na defesa. Os atletas ainda reclamaram de um pênalti aos 28 do segundo tempo com bola na mão dentro da área e a arbitragem mandou seguir. Jovens com a responsabilidade de levar o Brasil de volta a um campeonato mundial e sob a sombra de nomes badalados que não tiveram a liberação de seus clubes. A seleção sub-20 inicia nesta quinta-feira na Colômbia a participação do sul-americano, que vale vaga no Mundial da Indonésia, e a imprensa destacou talentos que devem ser determinantes na caminhada do time comandado por Ramon Menezes. O Flamengo esteve muito abaixo do esperado no empate do 0-0 com o Madureira nesta quarta-feira, no estádio Kleber Andrade, em Cariacica, no Espírito Santo. Jogou mal, mostrou-se lento e nada criativo. As últimas substituições de Vitor Pereira também foram questionáveis. É cedo para se desenhar um cenário de alerta. Mas após 2 semanas de preparação com Vitor Pereira, o time principal entrou em campo 2 vezes no intervalo de 3 dias. O Paysandu vendeu mais de 3 mil ingressos para estreia no Campeonato Paraense em apenas 1 dia de comercialização. Somando com os adimplentes no programa sócio-torcedor, a estimativa é que cerca de 7 mil torcedores já estejam garantidos para o primeiro jogo do Papão na temporada.